Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal, o canal do Ateliê Fiz e Pet, seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje vamos fazer mais um pouquinho de patchwork. Nós vamos fazer uma capa para máquina de costura. Eu vou tirar mais ou menos as medidas pela máquina que eu tenho aqui. Não vai ser dessa industrial, vou fazer para outra que eu tenho doméstica, que é mais velhinha e está precisando ser protegida por uma capa nova. Depois, em outra oportunidade, a gente faz para essa daqui que é maior, tá? Mas essa daqui já veio com a capa, então eu vou fazer para aquela outra lá. O que que a gente vai precisar? Nós vamos fazer a trança francesa. Eu já tenho alguns vídeos aqui no canal ensinando a fazer, tá? Mas dessa vez eu vou fazer três tranças para poder pegar toda a extensão que eu preciso para a máquina. E eu vou usar como base, olha, o TNT. Tenho bastante desse TNT aqui em casa, então eu vou usar ele como uma base. Mas se você não tiver TNT, você pode usar algodão cru, você pode usar um tecido assim misto. Não precisa ser uma tricoline 100% algodão, porque depois ele vai entrar um forro aqui, tá? Então você escolhe um forrinho só para você ter onde costurar as tirinhas. Essa minha tira aqui tá medindo 17 por 71, tá? De comprimento. Que vai ser mais ou menos o que vai cobrir, olha. Que depois ela vai cair assim, né? Pra frente e pra trás da minha máquina. Então, essa medida, pra minha máquina, tá ótimo. Então, você tira a medida mais ou menos da sua máquina, a altura dela, a largura e depois desce aqui também para você medir quanto é que tem a sua máquina, tá bom? A minha essa medida dá. E aí eu separei, olha, várias tirinhas de qualquer cor. Eu quero bem colorida, que é para enfeitar bastante ela. Inclusive, olha, tirinhas que tinha até a manta embaixo, ó. Às vezes a gente faz um pouco maior, né, para depois revelar. Eu também uso assim, tá? De várias cores. Aqui eu tenho tirinhas de 3 centímetros de largura, 3,5 e 4, tá? Não tenho menos de 3 e nem maior que 4. Entre esses três tamanhos eu tenho várias tirinhas e são elas que eu vou usar, tá ok? Pra começar, olha, eu pego uma das extremidades, dobro assim e acho aqui o meio, ó. Faço um piquezinho. Aí eu vou pegar um triângulo, na verdade ele era um quadrado, né? Que a outra parte eu já usei nas outras faixas que eu já fiz para adiantar. Eu vou usar três faixas como essa que eu vou fazer aqui para poder cobrir a minha máquina toda. Então, olha, aqui era um quadrado de 7 por 7. Dobrei ele no meio e cortei. Aí virou dois triângulos. Um eu já usei e o outro eu vou usar aqui com vocês. Vou dobrar aqui também, ó. Vou achar o meio e vou colocar aqui, ó, pique com pique. E aí eu vou passar uma leve costurinha. Inclusive, pessoal, para fazer esse tipo de trabalho, você pode usar qualquer cor de linha, tá? Até a linha você usa que você tiver mais aí, que você tiver sobrando. Porque depois é que a gente vai realmente colocar o forro, colocar os acabamentos. Aí a gente vai usar a linha na cor certa. Mas aqui, para fazer esse tipo de costura, não precisa. E aí, olha, eu venho fazendo a minha trança assim, né? Primeiro eu preencho um lado, ó. Frente com frente do tecido. Se você não quiser, não precisa nem dar retrocesso, porque as costuras, elas vão se cruzar e elas vão ficar arrematadas. E aí eu vou assim, aleatoriamente, eu vou fazendo com que fique bem colorido, tá? Essa é a minha preocupação, ó. Dobrei pra lá, então agora eu vou colocar o lado de cá. Essa técnica aqui, gente, com esse TNT embaixo ou algum outro tecido assim, mais fininho, vamos dizer assim. Você pode usar, olha, para fazer barrado de pano de prato, barrado de toalha.
Ele vai funcionar como uma base. Pode ser com uma entretela, também fica perfeito, entretela de papel, tá? Ó, e assim você vai, aleatoriamente. Você pode também, se quiser, fazer só de uma cor. Também fica legal. Mas como eu tenho muito retalho, gente, então eu vou fazer no colorido que é para eu poder usar tudo. E retalho é aquilo, né? O que eu já falei uma vez. A gente compra meio metro de tecido, mas sobra 1 metro de retalho. Nossa, como eles procriam aqui. Pelo menos aqui em casa. Então eu tenho certeza que você também tem um monte aí. Principalmente assim, tirinha, né? Que a gente faz o debrum. Faz muito trabalho em tira, em faixa e acaba sobrando. Ó, essa daqui já é uma tirinha mais fina. Mas dentro daquilo que eu falei, ó, 3, 3,5, 4, não vai interferir muita coisa, tá? Se você quiser fazer tudo do mesmo espessura, tudo bem. É porque assim você aproveita bastante aquilo que você ainda tem, tá? Ó. Até retalhinho assim, ó. Esse aqui já tinha feito alguma coisa com ele, que eu não lembro o quê. Mas eu tinha usado até uma base de algodão cru, ó. E sobrou. Eu fui, refilei e vou usar aqui, ó. Então, por isso que eu sempre digo, não joga fora nada, porque tudo depois vira um trabalho bonito, né? A gente tem que cuidar também, né, da nossa amiga principal, que são as máquinas, e aproveita e ajuda a enfeitar o nosso ateliê. E essa é uma técnica, olha, eu já fiz tanta coisa com essa técnica, gente. Tem algumas peças já aí no canal feitas, tá? Bolsa, necessaire, clutch. E agora já vou fazer a capa para máquina de costura. Você pode fazer almofada, tapete. Fica muito legal assim você fazer essas tiras de trança francesa. Bom, vou ficar aqui fazendo, né? Como é um pedaço grande, olha, não vou fazer o vídeo todo gravando, senão vai ficar muito longe, muito longo. Mas então, quando eu terminar, chegar lá no finalzinho, aí eu volto para você, com vocês. Pronto, pessoal, fui até o final, ó, terminei, tá? Tá assim, ó. Agora, pelo lado avesso, a gente vai passar uma costura bem na bordinha. E depois vai refilar todo o excesso, tá? Lembrando que a gente vai fazer esse processo 3 vezes para poder cobrir a máquina, tá? Pronto, pessoal, estando com as 3 faixas assim, ó, prontinha, tá vendo? Ó, bem colorida, era exatamente o que eu queria. Agora nós vamos juntar as 3 partes, tá? Só colocar, ó, frente com frente. Assim, ó. E aí a gente vai passar uma costura, pé de máquina, ou pode ser de 1 centímetro também, para poder unir as faixas, tá? Ó. Dá um retrocesso no começo e vem. Pessoal, para você que tá querendo trocar de máquina, olha, eu vou aproveitar aqui que eu tô costurando e vou falar um pouquinho, ó, da minha máquina, que é uma reta industrial eletrônica com motor direct drive. Isso significa que ela não faz barulho, ela é sem ruído. Isso já é uma grande vantagem. Pessoal que mora em apartamento. Ó, eu vou dar uma rebatida aqui para isso aqui não ficar alto agora, tá? Ó, vou botar a costura toda para um lado e vou rebater. E eu adquiri a minha máquina lá na Costura e Bordados, tá? A minha máquina, ela é da marca Zoji, que já é bem conhecida no mercado, tá? Ela tá há bastante tempo. E o modelo dela é o A8000. Ela tem corte de linha automático, tem retrocesso, né? Os arremates, né, que tem que fazer também automático. Tudo você programa nela como você quer fazer, tá? Se você quer que ela pare com a agulha baixada, se quer que pare com o calcador abaixado ou levantado, tudo isso quem decide é você. Você programa ela para fazer do jeito que você quer, tá?
E eu comprei, adquiri ela lá na Costura e Bordados. E foi assim, o melhor investimento que eu já fiz desde que eu comecei a trabalhar com costura criativa, gente. Sem brincadeira, é um adianto enorme você ter uma máquina boa para você trabalhar. Você ganha muito tempo. E tempo é dinheiro, vocês sabem, né? Então, e eles lá parcelam no cartão, tá? Trabalham com várias marcas, não só essa que eu falei. Tem também máquina doméstica, tem bordadeira. Eles entregam para todo o Brasil. E olha, não fica tão caro assim quanto a gente pensava. Eu achava que era um sonho assim inatingível. Não é, gente. Se a gente reservar um dinheirinho das encomendas que a gente vai fazendo, dá para pagar a prestação da máquina, ó. Um ano passa assim rapidinho que você nem sente. Então eu vou te incentivar a trocar a sua máquina. Aqui, ó, nós vamos pegar a outra faixa, a mesma coisa. Percebam, olha, que eu coloquei todas elas na mesma direção, mas você pode botar alternado, tá? Aqui é um trabalho super livre, você faz realmente de acordo com o seu gosto, não tem regra. Então, meninas, quem quiser trocar de máquina, aproveita, é um bom momento. Se você comprar alguma máquina lá com ele, seja qual for, tá? Aí depois vocês me avisam. Ó, Cris, eu comprei lá, eu disse que fui amando de você, né? Tô indo pela sua indicação. Tem que falar que fui eu que indiquei. Aí você ganha uma peça feita por mim aqui no canal. Eu envio pra você uma peça com o maior carinho. Já tivemos algumas amigas aí que trocaram de máquina. Estão felizes a beça. Então, por que não, né? Se dê também esse direito. A gente merece ter condições boas de trabalho. Tá bem? E é uma loja, né? Que é uma loja séria. Então, também não indicaria se não fosse uma loja já de muito tempo no mercado. Entenderam? Aqui, ó, vou rebater de novo, porque eu não quero aquela ondinha que fica aqui. Terminar aqui de rebater esse lado, já volto com o forro. Pronto, pessoal, olha, eu escolhi esse tecido aqui, olha, que eu acho que tem tudo a ver. É uma bonequinha de pano, olha, lá da nossa parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? E você, com o nosso cupom, que é CRIS10, tudo em letra maiúscula e tudo junto, você tem 10% de desconto, tá? Aproveita esse baita descontão, olha, para você comprar todos aqueles tecidos que você já tava de olho lá na Patchwork Curitiba. Tem tecido promocional, enfim, tem várias estampas. E essa bonequinha aqui de pano, super fofa, eu acho que tem tudo a ver com a máquina de costura, a capa da máquina de costura que a gente tá fazendo. E se eu não me engano, tem ele também em outro fundo, sem ser verde. Eu acho que é rosa, não tô bem lembrada, mas tem outra cor também, tá? Então aproveita e vai lá. Eu cortei o fundo, pessoal, o forro, na realidade, maior do que o trabalho. Porque eu vou aproveitar pra já fazer o acabamento, o debrum nele, dele. É 61 de largura. Lembrando que é pro tamanho da minha máquina, tá, gente? Com 76 de comprimento. Ele tá maior, eu tive até que emendar aqui, ó. Também não tem problema nenhum, ó. Emendei aqui, que vai tampar. E a gente vai pegar o nosso trabalho, olha. Vai colocar avesso com avesso, assim. Tá? O trabalho em si, olha a coisa mais linda. Gente, meus olhos saltam. Brilha quando vê esse monte de retalhinho. Ele ficou medindo, olha, 51 por 70, tá? O trabalho em si ficou assim. Então, eu vou colocar ele aqui, ó. Tudo bem que aqui essa lateral tá muito larga, eu vou ter que cortar um pouquinho, mas não tem problema. Mas de modo que aqui, olha, sobre
pelo menos uns 4 centímetros, que eu vou fazer isso aqui, ó. Eu já vou forrar e ao mesmo tempo ele já vai ser o acabamento aqui da parte da frente, tá? Então, ó, vou botar aqui uns alfinetes para não sair mais do lugar. Ah, eu não podia ter colocado isso já direto no forro? Pode, gente. Pode fazer a trança francesa direto no forro. Mas aí vai aparecer as costuras, tá? Eu fiz de um jeito que fica até meio que estruturado, né? Porque mesmo sendo um TNT fininho, dá uma certa estruturada. Ainda mais com as costuras. E pra não aparecer as costurinhas no forro. Ó. Tá vendo? Aí na hora de fazer aqui a dobrinha, eu vou cortar esse excesso, senão vai ficar muito largo. A gente agora vai passar uma costurinha, ó, a toda volta do trabalho da trança francesa. Não aqui no forro, não. Vamos passar aqui, ó, toda volta. Então, já fiz a costurinha, olha, toda volta. Agora eu tô aqui caçando meus alfinetes. Como é colorido, né? Mas acho que eu tirei todos, senão daqui a pouco eu dou uma espetadela. E aí, ó, quem quiser, já virou até um tapete, ó. Tem um tapete aqui prontinho. Tá vendo? Da mesma técnica, você pode fazer várias peças. Só você usar aí a sua criatividade. Mas eu vou fazer mesmo a capa, ó. Vou dobrar uma vez. Depois vou dobrar a segunda vez. E venho, ó, já direto pra máquina. Rebatendo aqui, ó, bem na gradinha da dobra, olha. Vai ficar com uma costurinha fofa, tá? Vou fazer aqui desse lado. E já volto, que eu também vou pegar a minha etiqueta pra mostrar pra vocês onde que eu vou colocar. Já fiz aqui essa lateral maior, agora eu vou fazer a outra, ó. Mesma coisa, tá? Dobrou uma vez. Dobra a segunda, ó. E vem fazendo, tá? Só que dessa vez eu vou colocar aqui, olha, a minha, até cortou a linha, a minha etiqueta bandeirinha, olha. Ela vai entrar aqui assim pra ficar embutida. E vocês já sabem, olha, quem faz a minha etiqueta é a nossa parceira aqui do canal, Etiquetas Kikabude. Super profissionais, fazem assim as artes maravilhosas. Tem vários tipos de etiqueta, uma mais linda que a outra. Vocês já viram todas aqui no canal. Tem de sintético, tem de acrílico, tem de madeirinha, bandeirinha, a termocolante, que é um show. Hoje eu vou usar a minha de bandeirinha, tá? E você, mencionando lá com ela que você é inscrita aqui do meu canal, você também tem 5% de desconto, tá ok? Então, olha, aqui não tem mais segredo. Eu vou até aqui o final, tá? Fiz primeiro as duas laterais grandes e depois eu vou com as pequenas, olha, essas menores, vou fazer a mesma coisa. Vou dobrar uma vez aqui e depois vou dobrar a segunda vez para dar o acabamento. Aí eu volto para mostrar como é que a gente vai prender essa capa na máquina. Agora, pessoal, a gente vai pegar, olha, duas faixas medindo 50 por 5. E nós vamos dobrar, olha, como um viés. Dobra aqui no meio primeiro. Depois traz as pontas pro meio. E aí sim, dobra de novo, ó. Vai ficar assim, tá? Só que eu vou botar aqui na pontinha, olha, eu vou botar pra dentro também. Que é pra ela já ficar com o acabamentozinho na ponta. E aí a gente vai costurar, ó. Desde o comecinho e a gente vai, olha, dobrando. Então você pode passar e já vir com ela toda dobradinha. A gente vai fazer essa amarração pra fechar ali a nossa capa. Ó, vai dobrando assim. Quando chegar lá no final da outra pontinha, você também vai dobrar pra ficar com esse acabamento aqui, tá? Agora a gente dobra, olha, no meio.
e corta. A gente vai precisar de quatro pedacinhos desse aqui para poder fechar. Essa parte aqui do comprimento é que é a parte que vai cobrir mesmo a máquina. Então, eu tenho que colocar, olha, as minhas fitinhas aqui assim, ó. Mais ou menos na metade dele. Deixa eu ver aqui a metade que tá marcando. Pra eu botar certinho. 35. Então, 17,5 é a metade, né? Vou marcar aqui com giz. Pra ficar bem certinho. Ó, aqui. Deixa eu marcar o outro lado também. Fora que fica uma graça, né, gente? Além de proteger, uma graça. Alguém vem na sua casa, quer conhecer teu espaço, né, de costura. Aí a gente vai fazer assim, ó. Essa parte aqui que já tá com acabamento vai ficar pra fora, tá? E essa aqui que a gente cortou, a gente faz uma dobrinha só, ó, tá bom? E vai colocar aqui, ó. E aí vai passar essa costurinha. Cuidado pra não pregar a parte de baixo junto. Pode fazer duas costurinhas, ó. Uma aqui e a outra aqui na beiradinha, que aí não vai aparecer a parte que tá sem acabamento, tá vendo? Fazer a mesma coisa aqui do outro lado. E aí depois eu me guio por essa altura que tá esse lado aqui para botar exatamente aqui do outro lado. Entendeu? Vou fazer aqui para você ver. É bem simplesinho, gente, mas tenho certeza que vocês vão amar, ó. Aí aqui, olha, eu vou usar, tá tudo certinho aqui. Então eu vou usar a altura dessa dali pra botar, olha, aqui do outro lado. Vou botar na mesma direção, tá vendo? Ó. Eu também vou costurar aqui por fora. Viu? Fazer o mesmo lá do outro lado. E aí eu já volto mostrando pra vocês ela na minha máquina. Olha aí, pessoal, que coisa mais linda que fica. Deixa eu mostrar aqui a lateral pra vocês, olha, com os lacinhos. É só você ajustar aqui, tá vendo? Você quer mais apertadinho, se a sua máquina é mais gordinha, se não é. Ó. Olha que charme, gente. Uma graça. E fora que enfeita, né? O seu ateliê, o seu cantinho aí da costura. E o melhor de tudo, você aproveita aquele monte de retalhinho que você tinha e agora virou uma obra-prima como essa. Tá bem, pessoal? Espero muitíssimo que vocês tenham gostado desse tutorial. Foi feito com muito carinho para vocês. Não esqueça de deixar aquele joinha bacana aí para mim, que isso me ajuda muito no canal, ajuda com que esse tipo de conteúdo chegue a mais pessoas que querem ganhar um dinheirinho. Foi dito aí várias outras formas de aproveitamento que vocês podem fazer com essa mesma técnica, tá? Então, esse tipo de conhecimento é legal a gente compartilhar. E deixa aqui embaixo da onde você está falando, comenta para mim o seu estado, da sua cidade, que eu estou gostando muito de saber, tá ok? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!